na água. Cara, que da hora a sua skin do Pokémon. Já começou a gravar? Ah, beleza, então. Nem sabia. Você acha? Como você acha? Fala pra galera aí que é só um gameplay. Só gameplay, galerinha. Nada de detonado. Nada pra vocês. Se você quer ver isso, veja. Ah, tá gravando então? Ah, tá falando essas babaquices? Ignorem, ignorem. Não vale. Bom, começar aqui com Survivor Island. É 1.1. Depois o Marcos, se possível, coloca o link ou o arquivo na descrição aí. Bom, a gente vai começar a jogar aqui. É só gameplay, nada de tutorial. Vocês vão aprender mesmo vendo a gente fazendo os itens, construindo as coisas. É, bora lá? Bora, bora? Vai lá, Ashe. Aperta F5, mano. Mostra essa skin, é muito foda. Cara, muito foda essa skin, cara. Eu sou um cara mó barbudão. Bora pegar lá. Só isso? Porra, miséria. Por quê? Como assim, sem som? O Mine? Ah, que foda. Não, beleza, então. Já planta as árvores, então? Ah, eu não vou ficar sem falar, senão. Deve ser por causa do gravador, não é? Do Fraps ou do Kamitaze. Não sei qual você tá usando. Ah, deve ser isso. Joga de surdo aí. Você é surdo no Mine. Enquanto isso, se possível, eu já vou fazendo as coisas. E vixe, por que esse cacto não quebra? Ah, área de delay. E viva a vida. Ah, bom. Bom, não vou parar de falar então, cara. Senão, tipo, o vídeo vai ficar um pé no saco. Vai ficar chato, os caras não ouvir nada, não falar nada. O que a gente faz aí? Vamos começar a fazer nossa casinha pra se proteger à noite, já que a gente não tem muita coisa. O que dá pra fazer com essa madeira? Refina tudo? É uma vez um dinossauro. Esse dinossauro botou um ovo. Esse ovo nasceu outro dinossauro que tinha penas. Esse dinossauro que tinha penas botou um ovo que saiu uma galinha. Por isso o ovo veio antes da galinha. Nossa, que emoção, minha piada, hein? Viu? Explicado cientificamente porque o ovo veio atrás da galinha. Veio antes da galinha. Atrás da galinha. Ai, ai, ai. Nossa, cara, vai ter cada troll falando mal desse vídeo. Fecha lá, cara. Enquanto isso, eu soco a areia. Eu mostro pra ela quem é que manda. Eu faço ela sangrar. Ah! Desesporta! Tô brincando. Bom, eu espero que esse seja um de milhares de vídeos que a gente possa fazer. Se não der certo de enviar o vídeo, eu vou estar falando tudo isso à toa. E o Marcos está fechando o MSN. Ele está com uma skin de Ashe da versão Canto Idioto. A gente está pegando areia? Por que a gente está pegando areia? Porque com areia a gente faz sandstone. E com sandstone já é uma boa casinha. Uma casinha bonitinha, aliás. Cara, já tá escurecendo? Caraca, já tá escurecendo. Nossa, bora fazer a casa. Ah, que adianta? Não vai nascer monstro aqui fora mesmo? Vou fazer sandstone, então. O que você tá fazendo? Por que você não faz sandstone?
Faz sensone. É mais bonitinha. Na beleza, então. Tan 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 tan. Tô brincando. Pra que lado que vai a casa? Estou te dando cobertura. Uma areia. Peguem as. Bom, vamos aos recados. Espero que esse seja o primeiro de muitos vídeos. Espero que vocês gostem dos vídeos. Uma revelação, momento revelação. O Marcos não fala no microfone porque tem vergonha. Ah, contei a todo mundo. E provavelmente ele vai cortar essa parte, mas tá valendo. Vai, Ash, jogue sua Pokébola. Cara, isso foi ridículo, mas tá valendo. Como é que você vai fazer a casa aqui? E aí, galerinha do mal. Só uma pergunta, por que não dá pra quebrar esse cacto aqui, ó? Fazer tocha? Fazer tocha com o quê? Onde eu vou arranjar carvão?